canal do Cícero Ferreira, visitantes que por aqui passam. Estou focando ali no Museu da Colônia Agrícola, porque estou aqui na região do Mato Grosso do Sul, num lugar chamado Dourados. E aqui, então, existe uma história, e nós temos aqui, juntando com a gente agora, Dona Crioula, que nos recebe com muito carinho. Aliás, quem estiver passando por aqui, vão amar a tapioca que é servida aqui, viu, pessoal? Aqui tem um bom café, tem a tapioca muito boa e outras coisas mais para vocês lancharem vindo para essa região. Então, agora, depois da propaganda, está aqui a Dona Crioula, que vai nos falar um pouco a respeito dessa colônia agrícola. Lugar que nós estamos agora? Então, aqui se deu por volta de 1943, o Getúlio Vargas resolveu fazer aqui, então, implantar a primeira reforma agrária do país. Igual eu já havia contado, aqui tinha exploração de erva mate, então a Mate Laranjeira, que era uma multinacional muito grande na época, explorava o local, né? Então vinha para cá, pegava erva, tirava para fora, né? Exportava ou às vezes levava para os outros lugares. E assim, não tinha controle, era um lugar meio sem controle, quase sem povoação. E que chegou aos ouvidos do presidente na época, Getúlio Vargas, que eles estariam de repente querendo tomar essa parte aqui, né? Já que eram pessoas de fora, né? Que não, eram estrangeiros que estavam explorando o local. Aí ele teve a ideia de trazer pessoas para cá, né? De trazer imigrantes de outros estados, pessoas que queriam trabalhar na terra, que precisavam trabalhar. Então, o que ele fez? Ele trouxe para cá vários caminhões com pessoas, com famílias inteiras do Nordeste, do Sul, né, de São Paulo, de várias regiões do Brasil inteiro, trouxeram para cá para poder explorar essa parte. Então, por volta de 1943, 1944, ele veio para cá e deu-se início. Ele mandou um agrônomo na época para poder fazer a medição das terras. Depois ele veio pessoalmente para cá. E daí foi dada a parte da. Foi feita a repartição das terras, né? Os colonos ganhavam um kit de ferramentas e 12 alqueiros de terra. Então isso aqui abrange até o Vale do Ibiema, mais ou menos assim. Essa região toda de Dourados. Então foi isso, eles vieram para cá, povoaram o lugar. Então aqui a gente tem uma miscigenação de pessoas do país inteiro muito grande, porque veio gente de todos os lugares. Então aqui é uma mistura muito grande de povos de diferentes estados aqui do Brasil. E daí há 5 anos atrás, mais ou menos, o Ministério do Turismo Federal, junto com a Prefeitura de Dourados, resolveram fazer aqui um museu para poder homenagear os colonos da época, né? Então aqui foi trazido pelos colonos alguns documentos, alguns objetos que eles usavam na época, tem escritura de terra da época, né? Então tem uma documentação boa, algumas coisas que relembram a época. E a gente, no caso nós aqui, somos uma associação de mulheres. Aí ganhamos a cedência do espaço com a prefeitura, fizemos uma parceria e a gente explora o local e ajuda eles a cuidar e a divulgar. Então a gente convida as pessoas que quiserem, que estiver passando por aqui, pelo Mato Grosso do Sul, por Dourados, pela região aqui, que venham aqui visitar, que o pessoal gosta muito. As faculdades, vem ônibus, vem alunos de escola, então o pessoal gosta muito de visitar essas coisas porque são coisas que retratam, no caso, a nossa região, né? E aqui a gente serve também comidas típicas da região para as pessoas que aparecem aqui. Então temos várias, né? Igual você falou da tapioca, temos pamonhas, temos várias coisas que o pessoal gosta de passar aqui para saborear e visitar o museu. Agora, a respeito dessa cruz que nós temos aqui, fala pra gente um pouquinho sobre ela. Com certeza, na época teve algum local, uma igreja, não é isso? Ou um marco que foi deixado aqui e depois acabou que ela veio pra cá. E ela é original, porque eu tô olhando lá em cima e tô vendo que tá gasto lá, talvez por cupim ou coisa parecida, um dos braços da cruz, né? E é esse lado direito ali, ó. Então ela é original, não é isso? Sim, original. A senhora estava falando que ela não estava, o lugar dela não era aqui. Então, né? Em 1943, quando Getúlio veio fazer a visita, eles resolveram celebrar uma missa
e daí foi colocado esse cruzeiro. Então, esse aí ficou o marco da colônia. Então, em tudo que é lugar que você vê por aí, foto falando sobre a colônia agrícola, vai ter esse, né? Porque esse aí foi o marco colocado para a iniciação da reforma agrária. Ela era um pouco mais ali, uhum, pertinho aqui. Só que daí, em 87, quando passou o asfalto, aí eles trouxeram e colocaram aqui. Entendi. Aí ela já ficou aqui. Então, ela era dali e veio para cá. Mas certo, ela sempre foi aqui e é original. Em 87 foi tombada como patrimônio, foi feita uma restauração nela e agora ela está aí. Desde então, depois foi construído essa armação em cima. Para protegê-la ela um pouco mais e ficou aí. Agora... E daí também temos enterrado aí dentro, na época, quando foi colocado em 1943 ali, foi feita uma urna, tem assinatura do Getúlio Vargas, tem assinatura de todas as pessoas que estavam ali, de padres, de autoridade da época, uhum, tem escritura de terra, tem vários documentos enterrados junto. Então, foi retirado de lá, colocado numa urna aqui. Na época era numa garrafa, foi colocado em garrafas, até tem foto lá dentro das garrafas sendo quebradas, foram quebradas, retiradas e colocado em outra urna. E daí, de novo, em 87, foi colocado mais documentação, uhum, de prefeito que estava aqui na época, de alunos que escreveram redações. Uhum. Então tem bastante documentação ali. Então foi combinado que de 50 em 50 anos se abrirá aquilo ali e colocará mais documentação. Ah, tá. Então foi colocado em 43, depois, 50 anos depois, foi retirado, colocado mais documentação, uhum, em 87. Então agora de 87 para 50 anos à frente vai ser novamente aberto e colocado mais documentação, tirado fotos. E assim foto, vai continuar. Isso, exatamente. Vai colocando-se a história para ela se não perder. Se de repente perder a história aqui para fora, só que lá dentro tem história contada. Mas está colocado lá no pé do cruzeiro? Está enterrado lá dentro. Tem uma caixinha lá dentro de concreto e daí foi colocado uma urna lá dentro, fechada, bem protegida. Foi aberto aqui embaixo. Aqui bem, ó. Não ficou assim uma gaveta embaixo? É, não ficou uma gaveta nada por, assim não. No caso, para tirar, vai ter que quebrar uma estrutura padrão, entendeu? Entendi. Já foi feito assim, que é para poder não ter risco mesmo de alguém chegar e querer violar, né? Então vai ter que quebrar, no caso, para retirar. Dona Creuza, então essa canga de bois já foi cedida por alguém? Foi cedida por uma das pessoas, que iniciou aqui a colonização, né? E também, pelo que eu estou vendo, a senhora estava falando para mim, esse ferro também... É. Muitas pessoas não sabem, não conhecem, né? Esse tipo de... de passar roupa, né? Isso aqui é o que nós temos retratando, essas cestas, esses milhos, então é o que produzia na época aqui na região. Entendi. Vamos ali pra dentro, então, porque eu vi muita coisa boa. Então, pessoal, olha só. Nós temos muitas coisas que estão aqui, como ela acabou de falar, cedidas. Você e com certeza de... muitas pessoas que cederam, Deus já recolheu, né? Já morreram. Sim, a maioria. De barro, mas isso, essa daí é de barro. Aí nós temos aqui um lugarzinho que eles comercializam artesanato, que vocês produzem aqui, né? Sim. Tudo que é produzido aqui. São associados da região. Os associados que produzem, vocês vão passarem aqui, com certeza vão amar, né? Porque vocês vão levar para suas casas, produtos que são produzidos aqui e vão guardar como lembranças, né? Algumas coisas são quilos de bananeira lá, palha de milhos. Então, aquela bandeja lá que eu tô focando lá é quilo de bananeira, então? Quilo de bananeira e palha de milho. Aquilo ali é o quê? Uma bandeja? Não, é uma arranja, né? É uma arranja com palha de milho. Com decoração de parede. Um espelho muito bem trabalhado em volta. Muito chique, né? Muito bem feito, né? Um batimão no capricho. Olha que beleza. Puxa saco também. Que vocês mulheres, logicamente, vão amar. Agora nós vamos passar pra cá. Aqui não dá pra passar direto, não. Tem muita coisa boa. Aí, que trabalho bonito. Olha, isso aqui é o finalzinho da espiga do milho. É. Isso. Tudo vira arte, né? É, as pessoas. Agora nós vamos entrar então onde é a parte do museu.
Bom, em comemoração ao Natal, nós temos um presépio aqui à nossa direita. Esse aqui é um produto aqui também, esse é erva mate? É da região? Sim, isso. Esse aqui é o nosso tereré. Feito da erva mate. Não é o do chimarrão quente, mas é do tereré gelado, que não sei se vocês experimentaram. Bem interessante. E agora começam então os documentos, né? Isso. A senhora estava falando para nós ali. Aqui a prova que foi feita do acampamento. Esse é o Jorge Aguirre, que foi na época o primeiro administrador. E foi ele que fez as medições, foi o agrônomo que veio esse pra cá. Esse que dá com o braço estendido, né? Isso, esse de roupa branca. Okay. Aqui nós temos também um calendário de 1988. No caso aqui é o... É uma das pessoas de antigamente aqui, na época. Esse já foi recolhido já? Já. E já levou já. E essas pessoas aqui, todas elas têm um marco, sim, importantíssimo. Esse, né? Aqui é um dos delegados da época também. Da época, da região daqui. Puxa vida, meu Deus, que coisa. Ó, assim era quando foi colocado o cruzeiro. Foi enterrado lá e era assim. Essa é uma foto? Uma foto original, original. Dele na época aí, de antes de, ó, de... Até 87 ele era assim. Ele estava ali, isso, guardado. Uhum. Esses aqui são os policiais da época, né? São. Tem algum vivo, será? Eu acho que esses mais jovens devem sim. Eu acredito, eu só não conheço eles. Eu conheci esse que faleceu. Uhum. Pessoal, para quem não conheceu, aqui nós temos um pé de ferro. Pé de ferro. Muito bom, o sapateiro antigamente usava muito. E algumas pessoas vão colaborando, vão trazendo aqui no museu peças que para eles, não é que não tem valor, tem valor sim, mas eles preferem deixar aqui para que a gente possa apreciar como eu estou fazendo agora. Você tem, né? Lamparina. Lamparina. Eu fui criado na luz de lamparina. Aliás, eu estou levando no carro ali um presente que é uma lamparina. É? Esse ferro aqui era o ferro que muitas vezes saía uma faísquinha. A mulher estava passando a camisa branquinha. Saía a faísquinha e queimava. Então eu sei que por causa desse ferro, deu muito probleminha. Viu? Nós temos aqui uma plaina, para quem não conhece, uma plaina. Essa máquina... Essa é bem antiga. Bem antiga. Não sei dizer de que ano. É. Mas é a mais antiga que a gente tem. Eu aprendi da tipografia numa peça. Acho que era Olivetti. Eu trabalhei naquela... Nessa daí também. Acho que era... Não, não é Olivetti que eu aprendi. Eu aprendi na... Esqueci o nome daquela máquina. Quase como aquele caso que eu contei do batismo de menino errado lá. Mais uma foto, Dr. Nelson de Araújo. Então, esse aí era os médicos, porque para cá, quando foi construído aquele acampamento ali, uhum, foi trazido para cá médicos, professores, policiais, então se montou uma vila. Ele funcionava assim, e tinha os médicos que davam assistência, então esse médico depois para delegado, foi um dos melhores médicos da época, o Dr. Nelson de Araújo. Nós temos até aqui eu usei muito essa calculadora aqui. O famoso moinho mimoso, ela tem aqui. Olha só, coisa boa. E um traçador, né? Isso. Traçador aqui, meu pai usou muito. Na época que estava desbravando aquele lugar que eu nasci lá, perto do Paraná. Esse rio é o Rio Dourado? Não, né? É, esse aqui é o Rio Dourado, mas é a parte do Rio Brilhante. É a parte do Rio Brilhante. É o Rio Sol, né? Mas é lá em Rio Brilhante. Uma só balsa. Assim, muita travessia, né? Pra comprar coisas lá no caso. Quando a balsa vinha, né? Ficava lá na beirada vendendo produtos que aqui não tinha. E que documentos, né? Da época. Isso, aqui são os documentos. Aqui é a casa antiga do administrador. Aliás, uma casa belíssima, né? Porque para o padrão da época, era o que havia de melhor, né? Coisa isso, muito bonita, né? Exatamente. Muito bem feito. Mas na escola tem, né? Aqui o pessoal tomando tereré. Ó, esse daqui é um documento original. Vamos lá? Com a assinatura do Getúlio Vargas, onde ele nomeia aquele Jorge Aguirre, que era o agrônomo, para estar vindo para cá para fazer a medição das terras. Então foi em 1939 que foi escrita essa carta. E ele convidando o Jorge Aguirre para estar vindo para cá fazer a medição das terras. Que coisa, mas vocês têm uma coisa muito, mas muito importante mesmo, né? Tem que ser guardado com muito carinho, viu? É, tem que cuidar, né? Senão se perde. Olha, ali embaixo tem uma macaca, se você...
plantadeira da época. Aí o pai não tinha caído lá, às vezes as crianças... É verdade. Isso aqui é um secador de... Torrador de café. A minha avó tinha um desse. Pode ver aqui? Pode. Eu não tinha visto que eu tinha um desse. Pode ser. Lá, Madalena, eu vou sair daí pra mim. Madalena tá erguendo ali. Como aqui vem muita gente, e de repente alguma criança esbarrou ali, não sei. Ah, é porque ele abre, né? É. Ela tem que escorar em algum lugar aí. Enquanto você faz isso, eu vou vir aqui nessa coleção aqui, ó. Aí sim. Coleção de cédulas antigas e moedas modernas, né? Moedas tem de tá agora. Tem que estar colocando, né? Porque vai ficar antiga também, né? Vai ficar antiga também. Fala. Nós temos aqui já... deixa eu tentar fazer assim, aí. Aqui nós temos já um desfile 7 de setembro. O cruzeiro, como vocês verem como é que ele era. O Creuza, o que vem a ser essa peça que a pessoa está segurando na mão? Ah, a garrafa, não é? Que eu te falei. Onde estava as documentação. Tinha várias garrafas dessa daí colocadas. E ali um conjunto que pra época acho que abrilhantava os eventos, né? Com música. Padre Mário Otorrino Panziera. Ele faleceu em 2014, mas nasceu em 27. Ele tá aqui desde 50 e pouco. Aqui foi a demarcação. Foi. Que foi feita, deixa eu ver, aí. Foi feito da Colônia Agrícola Nacional Dourados, que beleza, não? E esse aqui é o mapa traçado pelo Jorge Aguirre quando ele fez a medição das terras. Em 1950 ele concluiu a medição de toda essa região inteira. Isso tudo de a pé, com picada, né? Com mula, né? Isso. Tudo, gente do céu, que sabedoria que esse pessoal tinha, sem a tecnologia que nós temos hoje, né? Nós temos uma tecnologia hoje de ponta, o satélite faz isso. Não tinha nem um satélite, nem um drone, não tinha nada. Isso aqui vem a ser o que eu não estou conhecendo? Esse aqui é uma máquina de passar veneno em pó, da época, de 1900. Costal? Hã? Costal? Não sei. Mas é costal sim. Põe nas costas. É, costal de colocar na costa, é assim. Olha lá, a alavanca lá. É isso. Aqui, ó, tem a alcinha lá atrás. Aqui, ó. É costal. Aí é aquela de fazer assim, ó. Aqui, eu já assinei, meu nome já está aqui, com a foto da dona Madalena que estava comendo uma tapioca. E aqui são mais utensílios antigos. Um rádio fio, gente, a válvula, meu Deus do céu. A frente dele está platicada. Gente, quando o aparelho apresentar distorção ou queda de rendimento, será sinal de que as pilhas estão esgotadas. Meu papai, pensa bem, gente. E era caso uma pilha grande, né? Era. E aqui nós temos... Mais vitrola. Uma vitrola antiga. Você queria arrumar aquela vitrola de... Ah, você arrumou o megafone? É, megafone. Aquela vitrolinha que toca a manivelinha, né? Megafone. Não tem? Vitrola. Não sei o nome. Tem uma boca assim, parecendo trombone. Uhum. É o megafone. Eu não gosto de arrumar uma aqui. Lateral. Esse daqui, ó. Eu me lembro quando eu era criança. Lá em casa também tinha um. Eu tenho um vidro aqui que tá atrapalhando um pouco, mas eu vou encostar mais. Eu vou tentar ir aqui para vocês. Aqui dá para ter uma noção, é um rádio, né? Dá para vocês verem. E esse rádio aqui, eu ligava ele, podia fazer o café. Até a válvula esquentar, até ele começar. E o Zé Beto entrava no meu tempo de criança. Zé Beto fazia um sucesso tremendo naquela época. Minha mãe fala sempre dele. E eu passei numa rodovia vindo para cá, dona Creuza, do que tá homenageando Arlindo Beto. Eu acho que é Arlindo Beto. Acho que é o irmão do Zé Beto. Porque eu passei numa rodovia e falei assim, alguém homenageou o Arlindo Beto, né? Eu vi. É, passamos lá. E aqui a placa, né? Inauguração do Museu da Colônia Agrícola Nacional de Dourados. Foi feito em 2016, então, e foi quando trouxe pra cá. Isso, quando foi feita essa construção aqui. Não, o cruzeiro já estava aí, desde a tradição. Ah, mas foi feito esse trabalho. Foi feito só essa estrutura. Essa estrutura, pra proteger. Ah, tá, é melhor. Bom, ah, também vocês vão ter, pra quem gosta, né? Olha só que beleza, tudo daqui da região. Aliás, ontem eu comi um doce. Esse aqui é o que?
Esse daí é Guavira, com pinga. Ah, casa de cor de Guavira. Na nossa região, dona Cleusa, a gente chama ela de Guabiroba. Ah, é, o pessoal já passou, umas quantas pessoas de São Paulo, da região de São Paulo, fala tudo Guabiroba, né? É uma árvore, esses dias eu tava com a Madalena. Só que ela é um pouco mais amarela, eu acho, a cor dela. Eu achei um pouco diferente. Não, pessoal. Lá é amarela. Então, essa daqui não, a moça aqui tem essa tonalidade, ó. Ela, pra ela ficar amarela, ela tá quase estragada. No caso, já não dá nem pra consumir. Pra eu achei isso mesmo, Madalena. Por isso que tava caindo aqui dos pés. Ela tá bem amarelinha. É, ela eles não... colocam, inclusive, mas ela, ela é cachaça. É, então, mas será que é o mesmo araçá? Porque é bem parecido. Não, é araçá é outro. Araçá é outro. É um outro, não sei se você experimentou. Mas dizem que ela se parece com essa guabiroba que vocês têm. Só que a guabiroba, mas ela é maior, essa guabiroba que vocês têm. E mais baixo o pé. A nossa aqui são pezinhos baixos, né? Lá pra vocês acho que é árvore, né? Ou não? Tem árvore. Então, tem árvore. Aqui não, aqui ela fica sempre pequena. Então, passando por aqui, vocês vão ter vários tipos de doce, né? Mas aqui a gente coloca sempre, né? A gente coloca aqui, mas a gente só tem que liberar o sol e trazer as coisas pra cá. Ah, você tem isso. Isso aqui é comercializado pra ajudar. Cheio aqui, sim. A manter isso aqui tudo em ordem. E é o passarinho aqui, não esqueça. Dona Creuza, nosso muito obrigado, viu? Por esse carinho, por esse atendimento que a senhora nos deu. A gente fica feliz por isso, porque muitas pessoas do Brasil e provavelmente de fora do país vão saber que agora tem o nosso museu. Isso, a gente recebe bastante pessoas aqui de várias partes do... Até se você olhar no livro ali, você vai ver que tem gente de toda a região. Nordeste, do caso de Rondônia, tem pessoal do Sul, passa bastante. Já passou. Já estudou lá, Madalena? Sim. Então tá bom. Mostra ali esse cantinho. Muito obrigado por estar fechando aqui essa gravação. Madalena pediu para me dar uma... Ela gosta de planta, então eu vou fazer o desejo dela, que não me custa nada, gente. Registrar isso aqui, ó. Pegar um palete ou um palete, como queira, e... Belezaram aqui a frente. E a frente é muito bonita mesmo, muito convidativa para passar aqui um momento, descansar da viagem. Ué, se ficarem aqui meia hora, vocês já estão totalmente restaurados. Tomar café. Olha essa suculenta. Conhece o pessoal aqui. Que delicadinha, Cícero. Miudinha, né? É. Terminar nela, tá bom? Uhum. Gente, olha o tamanho dessa roda de carroça. É um carroção, né, Ben? É um carroção. Ficava lá no altão. E aquela ali é uma cavadeira. E tirar é muda, né? Que bonito, né?